Notícias, listas, entrevistas e muito mais. Galera, muito, muito obrigado, a moral que todos vocês têm me dado. É legal ver o carinho. Quando eu vou para São Januário agora, já tem um monte de pessoas me conhecendo na rua, pedindo para tirar uma foto. É muito bacana esse ano que a gente está fazendo um trabalho de qualidade e vocês têm gostado. Então, muito obrigado. Nada disso estaria acontecendo se não fosse vocês. Então, divulga o vídeo para os amigos e diga aí nos comentários, gostamos do quadro, diga que não gostamos. Então, tamo junto. 1, 2, 3, futebolaço. De vascaíno para vascaíno. Com amor, espero estar comemorando muitos gols e vitórias do macho da gama. Fui! Cada dia te quero mais.